Ola, sean benvindos ao canal de cociña hispano-brasileira As Tres Panelas, na compañía de Ángela e Fernando. Sejam todos bem-vindos, se inscrevam no nosso canal e não percam nenhum vídeo. Hoje nós vamos fazer um gazpacho, é uma sopa fria, típica do sul da Espanha, mas que é consumida em toda a Espanha. E os ingredientes são 1 kg de tomate, tiramos o pontinho escuro de cima e cortamos assim, grosseiramente. Bem vermelhinho, tá? O tomate. Um pedacinho de cebola, um dente de alho sem o miolo, meio pepino sem a pele, 1/4 de pimentão vermelho, 1/4 de pimentão verde, 3 fatias de pão francês amanhecidos ou 2 fatias de pão de forma, 150 ml de azeite de oliva extra virgem, 4 colheres de sopa de vinagre, 1 copo de água, sal a gosto. Você pode também colocar mais ou menos, tá? O tempero você ajusta ao seu paladar. Sal a gosto. Colocamos todo o tomate, um pouco da água e vamos bater no liquidificador. Trituramos o tomate. Agora vamos coar o tomate. Esse passo é opcional, se você não quiser, não precisa coar. É que eu gosto de coar. Já está coado o nosso tomate, agora colocamos novamente no liquidificador. Acrescentamos o pimentão verde, vermelho, o pepino, a cebola, pimentão e o pão. Misturamos bem. Vou colocar meio copo de água a mais aqui no lugar que eu coo o tomate e vou acrescentar aqui. Se precisar de mais água, a gente coloca no final. Acrescentamos o azeite. Acrescentamos o sal, o vinagre. E agora vamos abater. Agora trituramos tudo. Já está pronto para servir. Só colocar na geladeira. Vamos agora colocar nesse recipiente para levar na geladeira. Tá vendo, pessoal? Ele não fica espesso, ele é uma sopa. Agora vou provar o nosso gazpacho para ver como que está. Imelhorável! Está boníssimo! Pessoal, aqui temos o nosso gazpacho já pronto para servir. Aí temos aqui uns pedacinhos de tomate, pimentão, pepino e um pouquinho de ramon. E colocamos dentro ali para comer acompanhado, tá? Quem quiser, claro, dá um toquezinho ao prato. É muito bom esse gazpacho, pessoal. Se você gosta também de salmorejo, temos aqui uma receita no canal. É um pouco parecido com o gazpacho. Colocamos aqui uma folha de manjericão, pode ser uma folhinha de hortelã para dar um frescorzinho ao prato. E é isso, gente. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem. E até a próxima receita. E se gostar do nosso canal, fique com a gente. Joinha. Tchau, gente. E até a próxima receita. Tchau, gente.